A Força Aérea Brasileira começou a controlar na madrugada de hoje o espaço aéreo da terra indígena Yanomami. A operação é para apoiar o combate ao garimpo ilegal e para resguardar a população, o governo definiu procedimentos para o acesso ao local. As autorizações serão reavaliadas e a emissão de novas entradas será suspensa pela FUNAI. A medida não se aplica para profissionais de saúde e agentes públicos que trabalham no enfrentamento da emergência. Para ter acesso à terra Yanomami, servidores públicos em missão precisam apresentar comprovante de vacinação completo, incluindo vacina e teste de Covid-19, além de atestado médico de não existência de doenças infectocontagiosas.